Olá, doutores e doutoras. Estamos aqui pontualmente às 20 horas para trabalhar com vocês o edital verticalizado da banca Cetrege. Para você que é nosso frequentador, para você que nos assiste aqui no Mais Saúde, do Tiradentes, não, não tem como fugir a essa realidade. Então, nós vamos trabalhar item por item, passo por passo, do edital verticalizado, como fora prometido há pouco. Ou seja, meus amigos e minhas amigas, prestem atenção para que você possa ter um bom direcionamento de estudo. E o que é mais importante, não deixem de nos acompanhar, não deixem de assistir às aulas online. Porque é importante para você aprender a língua portuguesa. Olhe, não existe concurso nesse país que não tenha português. Não importa a área, e principalmente na área de saúde, em que português é uma das disciplinas exigidas. Pois muito bem, vamos falar do edital verticalizado? E, primeiramente, no edital verticalizado, deixa eu abrir aqui. Nós temos que trabalhar esses itens aqui com vocês. Veja, Primeiro item, compreensão de texto, compreensão e interpretação de texto. Ora, amigos e amigas, há sem dúvida alguma um passo a passo para você compreender para você interpretar corretamente um texto. Então, você pode compreender e pode interpretar corretamente o um texto. Quais são os passos para você interpretar um texto? Veja bem. Primeiro passo é analisar o título do texto. Normalmente, as provas da banca Cetred Texto traz um título. E você tem a obrigação de analisar o título do texto. Você tem a obrigação de, antes de começar a leitura, perceber o que o autor quis dizer naquele título. Porque só existem duas possibilidades para o autor colocar título: apenas duas. Uma, ele teve uma ideia o título resolve escrever sobre essa ideia. A outra, ele escreve aleatoriamente sobre um determinado assunto. Quando ele termina de escrever, ele vai lá e coloca o título do texto. Então a interpretação de texto, ela é fundamental, tá certo? Para que você possa fazer uma boa prova, mas não basta interpretar o título. Outro ponto importante na interpretação é a leitura. Além de analisar o título, você vai fazer a leitura do texto por períodos. Então você vai fazer a leitura do texto por período. Período por período, um por um. Então veja bem, a gente pode botar aqui para você os passos que nós vamos dar. Deixa eu ver aqui. Peraí. Os passos que nós vamos dar para você. Para você interpretar corretamente o texto. Então, eu vou botar aqui como passo a passo da interpretação. Da interpretação. O primeiro passo que você vai dar. É como eu falei há pouco, analisar o título do texto. O segundo passo é fazer a leitura do texto. Por períodos, o terceiro passo é identificar os elementos endofóricos do texto. Esses elementos endofóricos se dividem em anafóricos ou catafóricos. O quarto passo ainda. Se referindo à leitura, é buscar o pensamento do autor, então. Primeiro passo, analisar o título do texto. Segundo passo, fazer a leitura do texto por períodos. Terceiro passo, identificar os elementos endofóricos do texto, que se dividem em anafóricos ou catafóricos. Quarto passo, buscar o pensamento do autor. Então, esses são os passos que você vai dar para fazer uma boa leitura, uma boa análise do texto. Então. É assim que você vai analisar o primeiro item do edital, que é a compreensão e a interpretação do texto. É bom você lembrar também, na compreensão e na interpretação do texto, duas coisas. Na resolução da prova. Na resolução da prova. Das questões, duas coisas você deve observar: a primeira, observar o comando da questão. Observar o comando da questão. O que a questão quis dizer realmente? Leia duas vezes o enunciado da questão, não leia apenas uma vez. Então, o primeiro passo que você vai dar é observar o comando da questão. O segundo passo. Em provas de concurso, só está correto. Se estiver escrito no texto. Se não estiver escrito no texto, não está correto. Mas aí você tem de ter atenção, porque muitas vezes o Cetred coloca algo que nós chamamos, e até a própria questão, e nós chamamos de paráfrase. Então, também paráfrase é um assunto que está dentro da interpretação do texto e pode ser cobrado na sua prova. O que é a paráfrase? Paráfrase é a reescritura de um texto sem tirar-lhe o sentido. Então, nas questões de interpretação, quando ele por um motivo ou outro falar da reescritura, falar da paráfrase, você sabe que você vai reescrever, mas não pode alterar, não pode mudar o sentido do texto. Então, vejam só. Primeiro item do edital. O primeiro item do edital fala a respeito de quê? Fala a respeito da interpretação e compreensão de texto. Interpretação e compreensão de texto começa com a leitura do texto. Então, por isso que você tem que analisar o título do texto, você tem que fazer a leitura do texto por períodos, identificar os elementos endofóricos do texto, anafóricos e catafóricos e buscar o pensamento do autor. Dentro disso, na hora ainda falando de compreensão e interpretação de texto, você vai resolver as questões e na resolução das questões, dois passos são importantes. O primeiro passo observar o comando da questão. O segundo passo só está correto se estiver escrito no texto, levando em consideração também a paráfrase. O próximo item do edital fala sobre tipos e gêneros textuais. Nós chamamos isso, pessoal, de tipologia tipologia textual. O que é que o Cetred quer com esse item, tipologia textual? Ele quer que você identifique se o texto da prova é uma narração, se o texto da prova é uma dissertação, Se o texto da prova é uma descrição ou se o texto da prova é uma injunção, então, narração, dissertação, descrição e injunção, isso eu tenho que verificar. Observar se o texto da prova é uma narração, é uma dissertação, é uma descrição ou é uma injunção é a respeito da tipologia textual. Dá uma passada rápida sobre cada um desses tipos de texto. Narrar é contar uma história e você pode fazer essa narração em primeira ou em terceira pessoa. A narração em primeira pessoa ocorre quando o narrador personagem, ou seja, o narrador, é personagem da história. Ele conta um fato vivenciado, vivido por ele. Nós poderemos ter também a narração em terceira pessoa. Isso ocorre quando o narrador, observador, ou seja, o narrador, conta um fato do qual ele não foi personagem, ele não participou. Conta simplesmente algo que ele ouviu falar, ele é na verdade um fofoqueiro. A dissertação, a dissertação é explicar um determinado assunto. Consiste em um texto objetivo em que você vai explicar, você vai conceituar um determinado assunto. Essa dissertação que é a maioria dos textos de uma de provas de concurso e mesmo do Cetred, a maioria dos textos são dissertativos. E a dissertação Pode ser de duas formas. Eu posso ter a dissertação em terceira pessoa, ou a dissertação. Ah, perdão, eu posso ter a dissertação sempre em terceira pessoa, porque o texto dissertativo, por ser objetivo, por ser um conceito científico, tem que estar em terceira pessoa. Mas essa dissertação pode se classificar como uma dissertação argumentativa, pode ser uma dissertação argumentativa, ou pode ser uma argumentação a mais importante a argumentativa, ou expositiva. Na dissertação argumentativa, há posicionamento por parte do autor. Então, o autor se posiciona, ele dá a opinião dele a respeito de um determinado conteúdo. Na dissertação expositiva, ele não se posiciona. Quem escreve, o autor não se posiciona, ele apenas expõe as ideias. Temos ainda o texto descritivo, que é o texto repleto, Cheio, lotado de adjetivos ou palavras adjetivadas, e a injunção, texto injuntivo, que indica ordem, pedido ou conselho. Então, esse segundo assunto que fala da tipologia textual e dos gêneros narrativos. Dentro da tipologia, aí nós vamos ver o Conto de Fadas, o Conto Fantástico, a crônica, o artigo de opinião, tá certo? Então são vários dispositivos dentro do próprio dos próprios tipos de texto narrativos ou dissertativos. E aí é importante, tá certo? Que você tenha uma ideia a respeito disso, porque o CETRED costuma cobrar bastante. Bom, é o texto, eh, o edital, o nosso edital verticalizado, fala ainda de situação comunicativa. Aí é a ideia do falante, do emissor, do receptor da mensagem, ou seja, isso diz respeito aos elementos da comunicação. São elementos da comunicação o emissor, o receptor e a mensagem. Então, nós vamos mostrar para vocês. Quem pode ser emissor? Quem pode ser receptor? E o que é a mensagem? É bom lembrar que assume o papel de emissor? Eu ou nós? Porque o emissor é o falante. Assume o papel de receptor? Tu ou vós? porque o receptor é o ouvinte. E a mensagem ele ou ela, porque a mensagem é o assunto. Então, esses elementos da comunicação, nós vamos estudar mais profundamente quando no te nosso terceiro item do edital, que é a situação comunicativa. Pressuposto e subentendido. Pressuposto é um conceito antes, anterior. Eu pressuponho algo, eu tenho um conceito antes da própria leitura do texto. E o subentendido é o que não está escrito, mas de acordo com o que estiver escrito, dá para você subentender. Ou seja, você entende algo que não está escrito, é o que nós chamamos de inferências. Temos ainda a ambiguidade. Olha, pessoal, a ambiguidade, como o próprio prefixo já está dizendo, ambi quer dizer duplo, duplo sentido. Ambiguidade diz respeito ao duplo sentido. Então, se eu disser para Marina, eu digo assim, Marina. Vi, Marta beijando? O seu namorado. Aqui você tem claramente uma frase. Ampla ambígua, também chamada de anfibológica. O que é a anfibologia? É a mesma coisa da ambiguidade. Ou seja, pelo que está escrito aí, não dá para eu saber se o namorado é de Marina ou de Marta, o que pode causar um problema enorme. Então, para evitar esse problema enorme, para evitar essa ambiguidade, você deveria substituir o seu pelo namorado dela. Então veja como a frase mudou e a ambiguidade deixou de existir. Marina vi Marta beijando o namorado dela. E aí, nesse exato momento, você não tem mais a ambiguidade, que é a mesma coisa de anfibologia, algo que vai ser cobrado na prova de vocês e que está no nosso edital verticalizado, assim como a polissemia. A polissemia vai entrar junto no edital. Você, nós vamos ter polissemia e significação das palavras. Então você vai ter polissemia e significação das palavras. O que é esta significação? O que é a polissemia? Poli quer dizer plural, mais de um. Semia sentido. Polissemia é quando uma palavra pode exercer em determinado texto várias funções semânticas. Então se eu digo assim, veja. Sentado em um velho banco vi um homem velho vi um homem deixa eu apagar aqui. Sentado em um velho banco, vem um homem velho aguardando o Banco do Brasil abrir as portas Sentado em um velho banco, vi um homem velho aguardando o Banco do Brasil abrir as portas. Se você observar, meus amigos e amigas, a palavra banco A palavra banco tem a mesma escrita, tem a mesma pronúncia, porém tem significados tá certo diferentes embora tenha a mesma escrita a mesma pronúncia a mesma classe gramatical quando isso ocorre nós temos o que a língua chama de polissemia uma palavra exercendo uma palavra de mesma classe gramatical dentro de um contexto com sentidos diferentes já a significação das palavras nós vamos vocês vão nos assistir no nosso mais saúde no site do Mais Saúde na parte de língua portuguesa, e vocês vão ver que na significação das palavras, as palavras podem ser sinônimas, antônimas, homônimas, parônimas, hiperônimas, hipônimas ou polissêmicas. Então, isso vai ser discriminado para você, para que você possa entender isso aí. Então, a polissemia e a significação das palavras é o número 4, deixa eu ver, um dois três quatro cinco seis sete é o número sete do nosso edica, edital verticalizado e aí a gente vem para intertextualidade intertextualidade e tipos de linguagem a linguagem pode ser verbal não verbal as charges as figuras as tiras trazem muito a linguagem não verbal já a linguagem verbal são os textos, os balões das tiras, as frases das tiras. A intertextualidade ocorre quando eu conceituo um texto com algo que está dentro do próprio texto. Então, nós temos aí a intertextualidade um texto dentro de outro texto. O que já serve para esse item do edital: estrutura textual. Você vai estruturar o texto, observar parágrafo introdutório ou introdução, os parágrafos de desenvolvimento, os parágrafos de conclusão, quantas orações tem por períodos, quanto, quantos períodos tem por parágrafos. Isso aí se dá. E dá-se o nome de estruturar o texto, dentro da estrutura do texto, nós vamos ver a estrutura sintática e morfológica e a estrutura semântica de cada frase, cada oração, cada período. Então é importante trabalhar profundamente isso, porque o CETRED, principalmente para candidatos pensantes, candidatos de nível superior, candidatos que, quando eu falo de nível superior, não são candidatos com terceiro grau. São candidatos que têm um nível, digamos assim, de pensamento maior do que a maioria do senso comum. A área de saúde está acima, um pouco acima da maioria. Por quê? Porque estuda muito, tá certo? Qualquer área, qualquer parte da área de saúde, é imprescindível que se leia muito, que se estude muito. Por isso que as provas trazem esse, essa necessidade, essa obrigatoriedade de você ter e ser bom na estruturação dos parágrafos, na paragrafação. Paragrafação é você dividir o texto em parágrafos, parágrafos que é parágrafo que é um conjunto de períodos. Depois da paragrafação nós temos o um enunciado que é o próprio, a própria apresentação do texto. Temos a coesão e a coerência. Senhores, coesão e coerência. A coerência é o próprio sentido, mas esse sentido vai se dar quando há uma coesão perfeita ou seja, a costura, a ligação, quando é, os parágrafos estão. Corretamente ligados, aí você tem, quando eles estão ligados e algo está sendo retomado de um parágrafo para outro, você tem um, um parágrafo coeso, e se ele é coeso, obviamente, ele é coerente. Não, aquela linguagem clara, aquela linguagem de fácil entendimento, de fácil compreensão, é o que nós chamamos de ter um texto coeso e coerente. Beleza? Depois de falar disso, nós temos as variações linguísticas, as vários, vários tipos de linguagem, tá certo? A linguagem conativa, a linguagem metalinguística. Então nós vamos estudar cada um desses, dessas variações linguísticas. Formalidade e informalidade, o texto formal e o texto informal, o formal obedecendo sempre à norma culta. E aí entra a parte de gramática normativa. A partir da fonética e fonologia, e olha, pessoal, simplesmente a gramática toda. Além de todo o aspecto semântico ser aprofundado, você tem aí um aspecto semântico aprofundado. Você tem um aspecto semântico em que ele realmente é, é, buscou. Todos os detalhes para criar, para elaborar questões de interpretação de texto. Então, nós temos um aspecto semântico bem aprofundado. Ele traz a gramática propriamente dita. Então, ele começa com fonética e fonologia. Fonética. fonética. e fonologia. É o estudo, é o estudo dos fonemas, estudo dos fonemas, e não é só identificar os fonemas como vogais, semivogais. E consoantes não. Dentro desse estudo da fonética, além de identificar vogais, semivogais e consoantes, você tem os encontros vocálicos, encontros consonantais, Dígrafos, dífonos, separação silábica, contagem de fonemas. Contagem de fonemas, tá certo? Então vejam pessoal que é muita coisa que você tem formas verbais risotônicas ou risotonia ou a risotonia. Então isso aqui é o que você tem dentro do estudo da fonética e da fonologia. Veja que não é pouca coisa. Aí o próximo item, depois que ele fala de fonética e fonologia, ele fala da acentuação gráfica. A acentuação gráfica. Saber acentuar corretamente uma palavra, primeiro você precisa do pré-requisito, tá certo? Primeiro você precisa do pré-requisito da fonética e fonologia. Depois você precisa, primeiro, separar as sílabas. Depois, identificar a sílaba tônica. Depois de identificar a sílaba tônica, você vai classificar a palavra quanto à posição da sílaba tônica, e finalmente. Você vai observar a terminação das palavras. Então, vai separar as sílabas, identificar a sílaba tônica, classificar a palavra quanto à posição da sílaba tônica e observar a terminação das palavras. O próximo passo depois da acentuação gráfica seguindo o edital e é a nossa análise dele pontuação principalmente o emprego da vírgula lembrando que a vírgula tá certo ela não é uma pausa não é não foi nem nunca será uma pausa para respiração a, língua, a, a vírgula, de acordo com o previsto na nossa língua, ela é empregada para separar, deslaca, deslocar, destacar ou. Tá certo? Então você vai usar o emprego da vírgula para deslocar, destacar, separar ou intercalar. Termos da oração ou do período. Então, você que está me, me assistindo nessa bela noite de hoje, você já saiba do seguinte: aquele bizu de vírgula para pausa de respiração, isso aí não funciona. Quem não sabe sintaxe, quem não sabe morfologia, não sabe empregar a vírgula corretamente. Essa história de pausa para respiração está ultrapassada. Então, muitas vezes, a análise de um edital desse choca o aluno, porque ele vai dizer, ah, meu Deus do céu, é muita coisa. Mas é muita coisa para todo mundo, pessoal. É muita coisa para todos. É notório e é normal que você que está distante da língua portuguesa há muito tempo, você vai ter um pouco de dificuldade. Mas é a insistência, é a repetição, é assistir várias vezes que vai fazer aos vídeos que vai fazer com que você não cometa erros na hora da prova. Muito bem. Ortografia, leitura e resolução de questões. Quanto mais você lê, Quanto mais questões você resolve, mais você vai escrever, melhor você vai escrever corretamente. Temos as. Depois da ortografia, morfologia, pessoal. Dentro da morfologia, nós temos classes de palavras e processo de formação das palavras. Ainda bem que ele nem falou da estrutura das palavras, muito embora você não consiga. Analisar corretamente, se aprofundar no estudo das classes de palavras, se você não conhece a estrutura das palavras. Quanto às classes de palavras, quando se fala na língua de classes de palavras. Quando se fala na língua de classes de palavras, se de classes de palavras está pedindo para que você identifique o substantivo. O adjetivo, o artigo, o numeral, o pronome, o verbo e o advérbio. Essas aqui, sete classes de palavras. São as classes de palavras variáveis, então essas aqui são as classes de palavras variáveis, mas a preposição, a interjeição, e a conjunção são as classes de palavras invariáveis. Então, saber identificar e consequentemente vem a coisa a questão da concordância nominal e da concordância verbal. Então, não basta você identificar, você também tem que saber relacionar as classes de palavras. Depois das classes de palavras, tem as funções da linguagem, tá certo? função referencial, função conativa, função metalinguística. Nós vamos estudar isso profundamente. Análise sintática do período simples e do período composto. Olha, pessoal, isso aí você resume em termos. Da oração e do período, termos da oração: sujeito, objeto direto, objeto indireto. Complemento nominal, agente da passiva, predicativo do sujeito, predicativo do objeto, aposto. Vocativo, predicado. Ainda tem aí adjunta nominal e adjunta adverbial. E do período, oração coordenada, oração subordinada, substantiva, Oração subordinada adjetiva, oração subordinada adverbial. Isso é a análise sintática do período simples termos da oração e do período composto, o estudo das orações. Tudo isso você tem aqui no Mais Saúde, explicado um por um. Depois, concordância verbal e concordância nominal. Em princípio, você precisa saber que o um verbo concorda com o sujeito em número e em pessoa. O verbo Concorda com o sujeito em número e em pessoa. Esse é o princípio da concordância. Então, o primeiro passo que você vai dar é destacar o verbo, o segundo, achar o sujeito, e o terceiro, analisar o sujeito. Já a concordância nominal, meus queridos e amigas, você não pode simplesmente decorar aqueles empregos que eles costumam dar: emprego do muito, emprego do pouco, emprego do bastante, emprego do incluso, emprego do anexo, emprego do meio. Não. A concordância nominal. É uma relação entre nomes. E o que a língua considera nome? O substantivo, o adjetivo e o advérbio. Portanto, se você não aprendeu a morfologia, jamais você vai acertar uma questão de concordância nominal. Eu digo que as garotas estavam meio atentas. E esse meio ficou no singular porque ele é um advérbio, mas ele não é um advérbio porque é a palavra meio, ele é um advérbio porque está se relacionando com o adjetivo atentas. Porque se eu disser assim, tomei meio copo de água, esse meio aí é um numeral fracionário, e ele é um numeral fracionário porque está indicando metade. Então, você tem que observar esses detalhes para poder entender o segredo da concordância verbal e da concordância nominal. E eu posso adiantar para vocês que concordância verbal e concordância nominal vão estar certamente presentes na sua prova. É difícil uma prova do Cetred não trazer questões de concordância nominal ou de concordância verbal. Além disso tem a regência verbal e a regência nominal. Ontem mesmo eu fiz uma live no meu canal do Instagram, no meu canal do Instagram, não, no, no meu Instagram, fiz uma live no, no meu Instagram sobre regência verbal. Você anote aí, pessoal, arroba prof. Jackson Bezerra. Arroba prof. Jackson Bezerra. Esse é o meu Instagram. E eu estou sempre dando dicas. Fazendo lives de uma hora totalmente de graça para os meus alunos, sejam eles do Mais Saúde, sejam eles de professores, sejam eles da área de segurança. Então, é uma maneira que eu encontrei de ajudar a todos aqueles que têm dificuldade em língua portuguesa. Por exemplo, semana passada, a nossa live foi sobre o emprego da crase, o emprego do acento indicativo de crase. Ontem, nós fizemos a live sobre. Regência verbal, regência que é a relação do verbo com a preposição ou com a ausência da preposição. Nesta oportunidade, nós trabalhamos os principais verbos, aqueles verbos que costumam ser cobrados não somente pelo Cetred, mas que costumam ser cobrados por todas as bancas. Então, foi um material que está disponibilizado no nosso no nosso Instagram. Você pode assistir a aula porque ela ficou gravada lá no Instagram e aí você pode sim verificar e aí Pouco a pouco, semanalmente, toda semana a gente dá dicas, vamos ver dicas de emprego dos porquês e bem como atendemos as solicitações do aluno. Às vezes o aluno quer uma dica de como empregar as preposições, às vezes ele quer uma dica de como identificar o sujeito. Então, essas dicas, no dia a dia, nós colocamos no nosso Instagram. Então, se você quer aprender língua portuguesa e quer ter isso também de graça, você pode acessar o nosso Instagram, que é arroba prof. Jackson Bezerra, Beleza? Finalmente, para nós concluirmos a análise do nosso edital, nós temos a colocação pronominal, também chamado de sintaxe de colocação. Colocação pronominal ou sintaxe de colocação é quando você identifica a posição do pronome oblíquo átono. O pronome oblíquo átono, primeiro você tem que identificá-lo: me, te, o, a, lhe, se, nos, vos. Olha só, nos, vos. Os, as, lhes, se. Esses são os pronomes oblíquos átonos e as questões de colocação pronominal vão sempre girar em torno desses pronomes. As questões de colocação pronominal vão sempre girar em torno desses pronomes. Ou seja. Próclise, quando o pronome oblíquo, ou átono, deve ser colocado anteposto ao verbo. Ênclise, quando o pronome oblíquo, ou átono, deve ser colocado posposto ao verbo. Mesóclise, quando o pronome oblíquo, ou átono, deve ser colocado no meio do verbo. Sínclise, dissínclise e apossínclise. Tudo isso, pessoal, está no seu edital, está no edital que nós acabamos de trabalhar com vocês, ponto a ponto, mostrando tudo explicando tudo que vai ser cobrado ou que pode ser cobrado na sua prova. Mas entenda que a sua aprovação depende de você realmente aprender a língua portuguesa. Os bizus que são dados no dia a dia pela internet, eles vão te atrapalhar, eles vão te levar para o erro. A nossa obrigação como professor de português há mais de 31 anos preparando para concursos públicos. Se você tiver a oportunidade de vir ao Colégio Tiradentes, todas as paredes, todos os alunos que estão reportados, retratados nas paredes do Tiradentes foram meus alunos. Então, uma longa experiência. Recentemente, nós aprovamos muitos alunos para o concurso da PFOS, para o concurso da EBC, isso na área de saúde. Então, junte-se a nós, acesse as nossas aulas no Mais Saúde que você vai com certeza fazer uma excelente prova de língua portuguesa. É claro que eu vou voltar em outra oportunidade, mas para fazer uma live de resolução de questões e essa live de resolução de questões nós vamos fazer na próxima oportunidade. E aí eu prometo dividir o edital em partes e ir resolvendo. Em cada parte do edital, pelo menos uma ou duas questões. É sempre um prazer, como eu disse na semana passada, quando estive com vocês na apresentação do Mais Saúde, é sempre um prazer, é sempre uma satisfação enorme poder estar com quem quer uma vaga pública, com quem quer a independência financeira, com quem quer finalmente não depender. <coughs> De patrão, com quem quer a estabilidade. E pode ter certeza, pessoal, no concurso público você faz até passar. E quando você passa, você é recompensado. Eu aguardo vocês numa nova oportunidade. Um abraço a todos, tchau, tchau e boa noite, boa quarta-feira. Tá certo? Boa quarta-feira. Tchau, tchau, pessoal.